your socks and shoes right off. That natural light is so damn polite, can make you feel just like you were young again. Tá. Ah, tá. Bora que bora! Vamos que vamos, que teremos então um jogo na tela, Raleigh. Primeiro mapa, mapinha da Inferno, escolha da equipe da OG, hein? É exatamente, o Babi. Dignitas e OG Inferno. Cara, essa abertura aí da Inferno ficou maravilhosa, hein? E vamos ver, já temos duas eliminações. Olha só como chega o Issa fora se garantindo mais um abate com a sua USP trocado logo na sequência. E a treta toda tá acontecendo lá no bombsite da Berral. Exatamente, dois, né? Sem C4 no chão e o Harry tá vindo pelas costas já, hein? Mover tentativa pelo caixão, jogador. Meu Deus, meu Deus! Na primeira não deu certo, mas na segunda encaixa uma balinha. O que o Valdi vai fazer agora? Sobra sozinho contra dois jogadores das Dignitas. Com muito cuidado. Cuidado com o Valdemar, hein? Valdemar é bom. Valdemar é bom. Tá com a C4, garantindo o plant agora, 40 segundos restantes. O tempo é a favor agora do jogador, situação de clutch. Strafe, bala, acaba cabeceando a bala do seu adversário. E o primeiro ponto fica com o Dignitas, Raleis. E que resposta ali do Forest, né? Eles estavam entrando, o Forest levou dois, né? Ele caiu, mas levou dois por ali, o que já deu uma leve complicada pra OG, né? Talvez se a OG tivesse colocado a C4 no chão assim que tivesse entrado dentro do bombsite, teria sido uma diferença. Não quis colocar a C4 no chão, acabou se dando mal ali na questão de tempo, né? O jogador já tinha chegado pela banana, o Harry ainda pegou mais uma eliminação. Primeiro pontinho, então, fica pra Dignitas, mas pelo menos pra OG eles conseguiram colocar a C4 no chão e isso permite aí eles forçarem alguma coisa. É, já vem forçados aí com a Manek 10, tem Galil também nos bons jogadores, Ump com o Mantu, e vamos que vamos pro segundo round desse primeiro confronto aqui da CS Summit 7, Raul. E falando nisso, temos hashtag CS na BTS, interaja com a gente lá no Twitter ou no Instagram, hein? Hashtag CS na BTS, que a gente vai estar lendo e respondendo vocês. Freeberg já garante uma eliminação pra cima do Issa. Vamos ver, caramba, saudade de narrar isso, hein, Raulis? Vamos nessa, LBK. Ganha espaço pela região do tapete, tá tudo esmocado. Reforço com três jogadores da Dignitas aqui no bombsite da A. E a C4 ainda tão distante ali pela região da caverna ainda. Somente o Valdi naquela área. Sua equipe tá tentando explotar, sim, um pouco mais de informação aqui no bombsite da A, com muita cautela. Tem três jogadores aqui, né, só esperando. Ninguém, de fato, está olhando a saída do tapete. Vai ter que se virar ali o Forest, hein? Vamos ver essa marcação. Trabalhando muito bem o tempo, ainda não tem a rotação do Dignitas por parte ali do bombsite da B, os jogadores estão bem próximos da região da Roseira naquela área para segurança, porque não tem formação também, né? Não teve gasto de utilitários por parte da equipe da OG, então fica aquele round um pouco mais estudado, tentando descobrir onde o adversário vai tentar garantir a sua entrada. E vai esperando, né? O relógio está contra eles nesse momento. Um jogador a menos, né? Agora sim, já vem a chuva de utilitário em direção ao site da A. Marcação do Hauser que garantiu o abate para cima do Alexib. Conhecido como Bisquelinha. Passagem pela areia, NBK. Muita bagunça, muita fumaça, muita smoke nesse site da A. A equipe da Dignitas já está totalmente posicionada para esse retake. Que bala, Forest! 4 contra 2 agora, 13 segundos somente, sobra somente o Mantu também pela região da areia. A C4 tá dropada, complicou o Freeberg, vem e finaliza o ponto. É da Dignitas, Raul, 2-0. Confesso que eu fiquei com um pouco de dúvida ali, né? Porque essas smokes foram feitas justamente pela OG pra tampar a posição da areia. É muito comum eles fazerem essas smokes pra fazer uma entrada ali pela região do Xuxa, né? Mas me deu a sensação de que eles esqueceram que iam ter que passar por essas smokes depois, né? Tava bem posicionado também o time da Dignitas, como eu disse pra você ali, né? Ia depender muito do Forest e também do Freiberg, os dois com a mira em dia, os dois mais experientes aí do time, né? 2-0 sem C4 no chão, agora não tem jeito, vai ter que ser na pistolinha só mesmo. Vai ter que ser na pista. E olha o Forest, já consegue o primeiro abate. Espotou mais jogador ainda pela passarela ali da região da casa. Movimentação com utilitários de Molotov aqui pelo meio. E já começa o round mais uma vez sem um jogador, né? Tudo bem que é um round econômico. Vamos ver isso, o que vai trazer aqui pelo campanário. Já o posicionamento, realmente só as pistas, Raul. Nada de utilitários agora por parte da equipe da OG. Hauser. Aparece um de cada vez, vão conseguindo os abates, sobra somente o Bisquelinha. Vamos ver a tentativa, é 1x5, somente com a pista nas mãos, muito complicada essa rodada para a equipe da OG. É um ponto onde a Dignitas já vai conquistando ali o terceiro no placar, hein?
Exatamente, né? Muito difícil pro Bisquelinha, a não ser que ele saiba de muita coisa, né? A gente sabe que ele sabe de algo, mas vai ter que saber de muita coisa por aqui, porque a situação tá complicada para ele. Salve, Aka Souza! Bem-vinda à transmissão! E o Forest crava, assim, o terceiro ponto, Raul, 3-0, mas agora vai chegar também um round armado da equipe da OG. Lembrando, né, o Babi, que por este grupo A também tá rolando outra partida em paralelo, né? Fnatic e Complexity estão ali jogando, a Complexity tá completando ali com o Yugi, né, a AWP dinamarquês, no lugar do Poison, que passou por cirurgia e por enquanto ainda continua afastado, e a Fnatic que tem a estreia de Jequinho. Por lá, o primeiro mapa é a Trem, e a Complexity vai ganhando por 2-0 neste momento, lembrando que é o pique da Fnatic. Lá, bora que bora, vamos que vamos. Informações também em tempo real aí da partida em paralelo com Raul Laser, o Raulkipédia para os mais íntimos. Bom dia, pai, também tá acompanhando aí no chat. Grande beijo. rapaz, Nossa, balinha. isso! Que trabalho, Raul. Como que tá o tempo aí para você? Tô achando que você tá um segundinho na frente. É 20, 19, É, tá um 18. segundinho na frente. Deixa eu Pausa e dar um. volta, vê se vai. Deixa eu dar um Senão atualizar aqui. espera um pouco. Atualiza, atualiza, atualiza. Senão você fica dando spoiler, sou uma pessoa que não gosta de spoilers. Vazou, vazou. Passou 6, 5, 4, Eu ainda tô um 3. pouquinho na frente, mas segue o jogo. Beleza. Vamos nessa. 3-0 por aqui. Agora movimentação da OG em rotação pro bombsite da B. E marca a Harry ali dentro do bombsite, hein? Marcação cruzada com o Rip. Vamos ver. Muita cautela, 40 segundos restantes. Vão alinhando as smokes, os utilitários da equipe da OG. Vai ser a entrada por aqui. Vem smoke de retorno, já tem toda a bagunça. Movimentação também de rotação por parte da Dignita já com o Forest. E olha o Harry, vai tentar antecipar na passagem. Isso consegue o churrasco pra cima do Rip. Harry na bagunça, ainda pela smoke, foi encontrado pelo jogador. Sobra somente Forest e Freeberg agora. A situação complica. Um 5 contra 2. Vamos ver qual vai ser a decisão da Dignita. Já é ficar safe do safe, viu, Raul? Ponto fica pra OG. Um 3-1. E matou a galinha, né? Forest não precisava de tudo Não isso, não, né? pode. De, é, P for penosa, né? A galera que PP. acompanha a gente sempre fala, né? O P for penosa por ali. F galinha neste momento. E que entrada, hein? Que entrada da OG. Isso tem uma característica do time do Bisquela, né? Os times que ele lidera, que liderou, é que sempre foram times muito bem trabalhados, né? Na entrada. Tática principalmente, né? E aquelas molotovs, meu Deus do céu, elas derreteram o Harry e o Rip, que não viram nada, né? Rip pro Rip mesmo, né? Ele nem deu tempo de jogar um round. Quando ele foi ver, ele estava morto ali. Boa entrada da OG, hein? Primeiro armado já vem com o primeiro ponto também. É, primeiro armado, primeiro ponto. Lembrando que é mapa deles. Na sequência teremos uma Trem, escolha da Dignitas. E se preciso for um Decider na Dust 2, mapa clássico aqui do CS. Vamos acompanhar. Tem a AWP nas mãos do Hauserk por parte da equipe das Dignitas, enquanto a OG ainda não possui esse armamento. Bora que bora, vamos que vamos. Estamos na quinta Bora. rodada por aqui, CS Summit 7, galera. Interaja com a gente na hashtag CS na BTS. Manda lá sua mensagem, manda sua pergunta, manda até mesmo aquela selfie assistindo a transmissão pra gente fazer essa interação aí com vocês. E agora um round um pouco mais acelerado por parte da equipe da OG. Ganha muito espaço na região da banana, mas o Freeberg tá avançando bem pelo meio. Pode surpreender, tem jogador marcando pela região das costas. Encontrado pelo Valdi sem sucesso, essa passagem é um pouco mais ousada do Freeberg. E olha a movimentação pelo MF, já retorna ali o NBK. É trem, Raul. O MTT já mandou ali no chat. E É as trem, bandeirinhas do trem. Brasil, Raul, já estão soltas também no chat, porque logo menos teremos MIBR e Heroic pra galera assistir aqui na CS Summit. Exatamente, né? Então, não esquece, já manda lá sua hashtag CS na BTS, né? Para você já mandar o recado, já mandar a foto, mandar ali o seu café da manhã já, né? Aquecendo, porque tem partida de brasileiro logo menos, né? E a galera de São Paulo muitas vezes nem pode falar ali, ó, ah, não, vou estar trabalhando, hoje é feriado em São Paulo, hein? Feriador! Hauserk.
Fica cego. Alexip já consegue encontrar ali o confronto. Boa marcação do Harry. Pegou o primeiro, tenta aliar o segundo, mas sem sucesso. O Ripken traz a eliminação dentro do bom site. Sobra somente o NBK agora. 1x1 e o Fofó garante o ponto pro Dignitas. 4x1, Raul. Ah, coloca na conta do Rip. O Rip fez um milagre por ali, viu, Babi? Ele tava numa posição que ele não tinha tanto cover. Era difícil, né? Aquele pilar ali, ele só esconde uma parte do corpo e ele segurou basicamente tudo por ali. Olha só como ele consegue alternar entre a fonte e o pilar ali. Maravilhoso Rip, ainda deixou o NBK com metade da vida. O Forest nem teve tanto trabalho, né, por ali. 4x1, coloca com certeza na conta dele. Era mais uma entrada boa da OG. Bora lá, vamos que vamos. Sexta rodada por aqui, Raul. Galera, dá um feedback pra gente aí. Como é que tá o áudio? A minha voz tá ok, o volume do jogo tá bom, a narração tá adiantada, tá atrasada? Fala pra gente, a gente tenta resolver pra vocês da melhor boa maneira e deixar uma transmissão limpíssima e agradável pra vocês acompanharem por aqui. Um segundinho atrasado? Segura 2 segundinhos? Oh my gosh! Deixa eu ver aqui o que a gente pode fazer. Deixa eu tentar narrar por esse outro meio aqui, Raul. Parece que a gente consiga... Felicidade, vamos ver. Vamos lá. Sexta rodada, 4x1. Dá call pra mim no chat. 1:40, 39, 38, 37, 36, 5, 4, 3, 2, 1. Já vamos regular pra vocês também o áudio, beleza? Boa, boa. Um segundo ainda? Oh my gosh. 0.5, a galera tá bem específico, Babi. Bem específico, né? Então, depois eu vejo se aperta aí. E falando nisso, mano, tu consegue um abate já aqui em direção ao bom site da A. Vou tentar atrasar um pouco a narração. É difícil, hein, clã? Mas vamos lá. Freeberg, traz o abate. Hauser consegue concluir mais uma eliminação com toda a WP. O Rip, olha ele, dois abates acontecem pelo arco. Agora o Valdin elimina já o Harry. Sobra somente o Valdi com 34 de HP na passagem pelo meio. Valdi. Muito cuidado. Tem um jogador pela região ali do cemitério. Lançou Molotov já naquela área. Foi spotado. Recua agora o jogador da UG. Tá sozinho no mundo. A C4 não tá com ele. Uma situação bem complicada pro Valdi. Complicadíssima nesse momento. Vai ter que tirar um coelhinho da cartola. Valdi. Nossa! Que aula do Hauser na eliminação para cravar o quinto ponto da Dignita 5x1. E para não ter dúvida, né? Ele deixou um HS e falou assim: ah, vamos ver se a Alp tá pegando por ali. Eu não entendi muito bem essa entrada aqui da OG sem uma flash, sem flash nenhuma, né? Os dois jogadores que estavam ali no bomb site só agradeceram, falaram assim: muito obrigado, continue entrando dessa maneira por aqui, né? Não conseguiram nem colocar esse C4 no chão, isso aos poucos vai minando a economia. A gente sabe que na Inferno o controle econômico é muito importante, senão a situação complica para você. Trabalhar sem utilitário aqui é complicado. E olha só o Freeberg, duas eliminações já pela região do MF. Galera, eu narrei o round inteiro com um delayzinho de um segundo. Na última bala eu realmente dei spoiler, desculpa, não consegui segurar a emoção. Foi boa, a bala foi muito boa. É, agora eu dei um pause e voltei, vamos ver se já tá tudo certo. Vamos acompanhar aí. Harry, marcação pela região do caixão. E a entrada da equipe da OG vai ser de bom site da B mesmo, hein? São três jogadores já posicionados. Falaram que não tá adiantado, Babi, é que é noção de jogo mesmo, entendeu? É, eu vim do futuro, né? Vamos ver, Alex Ibn. Que bala do Harry! Sobra ali somente o Valdon, 5 contra 1. De novo ele, né, Raul? De novo ele. AK-47 nas mãos. Situação bem complicada pro jogador da equipe da OG. E mais uma vez, um balaço ali do Rip. Sexto ponto da Dignita, 6x1. Eles fizeram aquela famosa AK única ali, né, pra fazer essa entrada e tá complicado, né? A OG, por enquanto, só consegue um pontinho, a Dignitas vai controlando bem, e quando precisa aparecer um highlight de alguém, tá aparecendo muito bem, Dignitas tá on fire por aqui, né? Enquanto isso, Babi, a gente tem outro jogo rolando, como eu disse, né, Complexed e Fnatic, a Fnatic escolheu o mapa da trem, por enquanto eles vão perdendo por lá, né, tá 4x2, mas vale lembrar também que a Complexed começou do lado contra terrorista, né, o que tem de ser de certa forma, tem uma vantagem ali nesse mapa da trem ainda, né? Tá ganhando por 4x2, então, por enquanto, a equipe da Complexed, né?
Ah lá, informações ao live de todos os jogos aqui da CS Summit para vocês. Marcos Gama, dei mais um pause, porém, para não ter erros, eu ainda vou dar aquele delayzinho na narração, hein, Clã? Então vou dar uma segurada na emoção. Vou tentar, porque não é fácil, não é uma tarefa muito fácil, hein? Vamos nessa, bora que bora, vamos que vamos, oitava rodada por aqui, 6-1 para a equipe da Dignitas. E a OG já vem agora conquistando um pouco mais de espaço pela região da banana, lança Molotov, vem utilitários. Alex Sibi, agora também um pouco mais avançado. Valde. Vai ter o avanço também com o Harry junto com o Hip. Pra tentar buscar essa informação ali pela banana. Já se reposicionam os jogadores. Tem mais um jogador da equipe da Dignitas, que é o Freeberg, ali também pra dar esse cover, pra dar segurança no homicide da B. Valde. Olha a abertura, tentou o spray, buscou abaixo e foi encontrado pelo Freeberg logo na sequência. E a equipe da OG trabalhando de forma separada, né, Raul? São dois jogadores ali ainda pela região do MF e dois agora na tentativa de entrada pelo B. Eu achei que ele desesperou, ele não precisava ter aberto assim pro caixão, não. Issa. Pelo campanário. E agora sim, a OG já retornando ali pela região da banana. Vamos ver. 46 segundos por aqui. NBK. Hauser. AWP cravado aqui pela areia. Vamos ver a tentativa e vem utilitários smokes. Para garantir essa entrada, Harry traz aqui o pra cima da NBK. Vem o confronto com o Hauser também, mas rapidamente troca a equipe da OG. E agora já é uma situação de 2-2, Raul. Tem que correr aqui dos Dignitas. E são dois jogadores que ainda estão ali no bomb 7B, né? Vai plantando aqui a C4. 0.5 agora, Matheus. Tá, tá dando uma atrasada ainda mais. Alex Sibi vem Molotov pra dentro do bomb site. Tenta um sprayzinho pela biblioteca. Jogadores da Dignitas um pouco mais separados, ganhando espaço pela região do Xuxa, o Hip. Vamos ver. Alex Sibi. Olha a passagem pela Smoke. Deu, mas recebeu uma bala logo na sequência e puxa para o 1x1. Mas o Hip finaliza, Raulês. E o ponto vai ficando para a equipe da Dignitas. Sétimo ponto deles. Não dá para fugir do 7-1, né? Não falha, né? Não falha. Vem até já na primeira partida, já vem no primeiro dia aqui da CS Summit 7, né? Por coincidência. Mas, vou te falar, aquela balinha ali do Issa foi muito forte, né? Aquela balinha de troca. Achei que ele fez um bom trabalho aqui também nessa entrada pela região do tapete. A OG, ela tá esperando muito tempo aqui pra entrar. Isso faz com que muitas vezes ali a Dignitas nem gaste os seus utilitários no começo do round. Talvez fosse uma opção ali para a OG tentar fazer algumas flashes em algum canto, justamente para forçar. Você via, tinha duas molotovs ainda nas Dignitas no final do round. Vamos acompanhar aqui então. Tentando resolver essas tretas para vocês, Clã. A 1 para a equipe da Dignitas, round armado para as duas equipes por aqui. E tá me surpreendendo essa primeira metade da Dignitas, viu, Rolês? Essa é a grande verdade. Primeira metade muito boa. Uma primeira metade um pouco mais equilibrada, né? Olha o Forest, a tentativa. Meu Deus do céu, pegou o primeiro, mas foi eliminado numa sequência. O Issa também consegue concluir o abate. Já vem ligado mais forte por parte da equipe da OG em direção ao site da A. Situação é de 3-3. Alex Sib. Errou o disparo. O Freeberg que garante esse abate pra cima do jogador. A C4 foi plantada. 3x2. Vamos ver se afterplant agora. Como que vai ser a decisão da equipe da OG? Balinha do Mantu pra cima do Hip. Vai buscando mais informação. Encontrou o primeiro. E agora sim, garante o ponto pra equipe da OG. 7x2.
7-2, né? Que balinha ali do Mantu, né? O Mantu, tanto o Mantu, né, o Babi, quanto o Valdi, né? Os dois quase, eles ficaram naquela famosa lista de espera, assim, sabe? Eles quase entraram no top 20 do ano passado. Mantu teve um ano maravilhoso, mostrando aí que não é só de AWP, não, que o menino dá bala, né? Dá muita bala por ali. Vem o segundo pontinho. Como eu disse, eu sinto muitas vezes que a OG ela tem uma dificuldade aqui de propor, né, o jogo de TR. E ultimamente, né, as equipes, elas têm pontuado até um pouquinho mais, né, saído com uma vantagem ali de TR. Vamos ver se a OG vai conseguir voltar. A Dignitas tinha ali um banquinho guardado, isso vai permitir com que eles comprem ainda nesse round, mas a grana já vai encerrando um pouquinho por ali, viu, Babi? E o round vitorioso para a equipe da OG e vitória para a gente também, que parece que acertamos agora a narração, parece que está tudo sincronizado, está tudo ok aí. A galera já ficou um pouco mais tranquila ali no chat. Aliás, sejam todos muito bem-vindos, né? E se você quer participar de interagindo com a gente, hashtag CS na BTS, tanto no Twitter quanto no Instagram, que a gente vai estar lendo daqui a pouquinho e vendo também as fotinhas, caso vocês queiram mandar. Queijo é ótimo, né? Queijo, inclusive, Beijo. quero e Beijo. gosto. Oi. Mas interajam lá com a gente, galera. Bora que bora, vamos que vamos. Décima rodada por aqui. Alex Sib está um pouco mais avançado em direção ali da banana. Tem marcação do Harry junto com o Hip. E são todos jogadores da OG agora naquela área, né? Uma marcação um pouco mais diferente do que eles estavam apresentando nos rounds anteriores. Estava sempre separado os jogadores. Agora sim, uma entrada. Alex Sib vai na tentativa. Opa, desistiu. Trabalha pela piscina. Foi encontrado o Valde agora pelo Hip. Excelente defesa com o Harry também. Isso. 4 contra 3. Tenta o spray. Machuca bastante o Freeberg. Hip. E o Forest já recuando. Ainda na tentativa. Utilitários nas mãos dos Dignitas nesse momento. A C4 foi plantada pela OG. E marcação um pouco mais lenta, hein? Tá em vantagem numérica, porém são dois jogadores machucados por parte de Dignitas. Excelente trabalho com o flashbang da OG. Abertura do Hip. Pensei que ia alinhar, mas leva o primeiro, acaba caindo na sequência. Isso garante mais um abate. Sobra somente o Forest já encontrado. E o Issa brilha nesse round, Raulês. E garante o ponto pra OG 7-3. Meu amigo, o que que o Issa fez? Ele tava com pouquíssima vida, né? Issa por ali, apesar de uma entrada meio atrapalhada ali da OG, né? Eles não decidiram se passar para dominar o 3D, se dominava o bombsite, né? Faltou, na minha opinião, até uma smoke pela entrada que eles estavam fazendo. Faltou uma opinião, na minha opinião, ali, uma smoke para dentro do bombsite, né? Mas o Issa falou assim: pode deixar comigo, tá tudo certo, tá tudo resolvido. Ponto aí na mira do Issa, né? Jogou demais aqui o Issa. E o Hauser tem uma Zeus Isso! nas mãos, hein? Isso! Balinha é o que interessa, né? O resto não tem pressa. Será que Hauser. vem? Tô torcendo, viu, Raul? Tô torcendo. Faz tempo que a gente não acompanha uma kill de Zeus, né? Essa é a grande verdade. Bom, vamos lá. Isso. Lembrando que é o primeiro mapa, galera. Mapa de escolha da OG. Na sequência teremos Train. E se preciso for um Decider na Dust 2. E logo também, depois dessa série, teremos MIBR e Heroic Clan. Então já prepara o sentido, já prepara o coração que os brasileiros vão jogar aqui na CS Summit edição 7. Isso, trouxe o abate, NBK agora avançado no tapete. Vai ter ousadia e curiosidade. Que bola do Forest pra cima do NBK. CZzica mesmo, né? Na balinha. E quase que o Hauser que conseguiu pegar, viu? Ele já tinha deixado miado o jogador. Verdade, verdade. Faltou, faltou. 7-3, Esquela. Mantu traz eliminação. Agora uma decisão da equipe da OG de trabalhar ali pela região do meio com a C4, enquanto outros dois jogadores spotam, né? Tentam ver qual que vai ser a movimentação e não vamos sair de saber. Agora sim, já rodando. Isso. 25 segundos, troca ali o armamento com seu parceiro, Valdi. Já para tentar encontrar os seus adversários. Não tem ninguém no bombsite da A, Raulês. Vai encontrar a felicidade naquela área, a equipe da OG. Para garantir o plant e fixar o ponto, né? Tá ali somente com as pistas, o Hip e o Harry. 7 segundinhos, C4 sendo plantada. Não vai se movimentar, somente a marcação do Harry um pouco ali atrasada ainda pela CT para tentar pegar talvez uma saída do jogador e finalizar, mas é mais um ponto que vem para a equipe da OG. Coincidência ou não, Raul, depois que alinhou o tempo com a voz, eu acho que a OG não perdeu mais pontos. Então você tá dizendo que a OG tava atrasada nas entradas ali, tava meio. Ou na verdade a Dignitas tinha um spoiler.
Será? Vazou? Vazou? Vazou Dignito com spoiler informações ali? Informações privilegiadas e Dignitas? Vou sair do TS deles. Será que sabe de algo ali o Forest? E o quarto motivo vem, hein, Babi? O quarto motivo vem por aqui, era um round difícil aqui também para a equipe das Dignitas. Eles preferiram guardar ali os seus coletes e armamentos, porque eles sabem que esse round aqui também não vai ser né, com muitas, com muitos armamentos ali em mãos, né? Já estão vindo aí para mais um round perdido na sequência, vão acumulando o seu próximo Lost Bonus. E por coincidência ou não, Babi, lá outra partida neste momento, né, tá 7-4 também. 7-4. Complex e Fnatic, né? Lembrando que a Complex está jogando do lado contra-terrorista da Trem. É isso, 7-4. Então, nos dois jogos, galera que não tá perguntando aqui, a gente não passou outro. Estamos passando aqui esse Dignitas vs OG, porém, temos informações também ao vivo. O Raul tá trazendo a pontuação, como é que tá desencadeando o jogo do lado de lá também. Então, fiquem tranquilos que a informação não vai faltar para vocês dentro da CS Summit Season 7, clã. Bora que bora, vamos que vamos, Raul, 7-4 por aqui. Somente uma K-47 nas mãos do Forest nessa rodada por parte das Dignitas. Já vem um pezinho ali na entrada do meio, vamos ver a tentativa. E vai tentando fazer um stackzinho aqui pelo bombsite da A, né? Vamos ver se vai surpreender. Isso. Vem pelo campanário, NBK em conjunto do seu parceiro. Vamos ver. Forest tá pelo NIP, hein? Molotov ali pelo Nil para tentar tirar de posicionamento caso tivesse algum jogador marotado por ali. Não foi o caso nesse round. Mas trabalha com muita cautela a equipe da OG. Não pode vacilar para essas pistas, né? Essa é a grande verdade. Olha só, Alexib pega o primeiro. Tem mais jogador de BK com você. Duas eliminações e o Fofó. Olha o Forest com 3 na parte. Sensacional o Forest. É um 2x1 ainda em vantagem para a equipe da OG agora. Sobrando somente o Rip com a sua pistol. Mantu. Olha o timing encontrado e o spray aparece e o ponto mais uma vez cravado para OG. 7-5 por aqui, Rolês. Olha, vou te falar que se tivesse mais um armamento guardado por ali, talvez tivesse dado muito ruim essa entrada da OG, né? Eles jogaram flash e tal, mas o Forest aproveitou muito bem aquela smoke. Era uma K, foram 3 kills por pouco ali, ainda não veio uma quarta, né? O jogador tava esperto. Eu fico só imaginando a comunicação nesse momento, né? Porque não tinha ninguém olhando costas. Imagina o desespero. O quinto pontinho vem, 7-5 agora. Volta, tem uma armada aqui, a equipe da Dignitas. Vamos lá, round armado para os dois lados então. Round um pouco mais acelerado com o balde dos digitários. Olha só o avanço, conseguiu uma kill com o SOHE. Mais um abate, a K-47 foi churrascado na sequência pela Molotov do Rip. 4 contra 3, Forest. Passou um, já puxa vantagem, BK tá por ali para troca. 3x2. Round já começa insano, em 1 minuto e 26 ainda restantes para essa rodada. E já tivemos vários abates por ali, hein? 5 kills. É interessante, né? Interessante também é basicamente ali a segunda vez que o Valdi pega a primeira eliminação, né? Ele não tava conseguindo tanto buscar essa primeira eliminação. Por ali, a OG, de uma maneira geral, tá tomando a primeira eliminação do round. Freeberg. Já avançando aqui pela caverna. Tem essa info, ainda a entrada um pouco mais lenta da OG, que acabou sendo punida com o Freeberg. Acaba caindo o Mantu. E já tem informação para esse avanço. Tem que acelerar a entrada do site da A. É isso que tá fazendo o Biskela. Vem na tentativa. Preocupado com a areia ainda. Seu parceiro já entra para garantir o plant da C4. É um 2x2 aqui nesse mapinha da inferno. Nessa primeira metade. 7x5. Freeberg. Vem no avanço. O Kit defuse com ele. Biskela na passagem pelo tapete. Um afterplant um pouco mais recuado da equipe da OG. NBK foi spotado, Freeberg acaba caindo, uma troca justa acontece por ali, 1x1, Alexib tá com pouco HP, mas fez toda a volta no jogador e conclui mais um ponto pra OG, Raulês, 7x6, o spoiler é a zica, hein? É, o spoiler era muito a zica, né? Até demorou pra entrar aqui a equipe da OG, não tinha informação se tinha mais um jogador, ficou um pouco ali na dúvida, mas o Afterplant tava muito bem posicionado, né? Mesmo não tendo jogador na areia, é muito difícil você limpar aquela região de maneira rápida pro Hauser, que era uma situação quase impossível, né? Lembrando, Babi, que você pode interagir com a gente na hashtag CS, na BTS, e a Isabela... Meu mozão falou assim que você não mandou um beijo pra ela. Ela falou assim, feriador com baulês, queria dizer que a Babi não mandou um beijo. Baixada. Beijo!
beijo, mozão, um beijo. Muito bom ter você acompanhando aqui com a gente também, mais uma transmissão, sempre presente, sempre marcando presença aqui na arquibancada junto com o Baulê. Estamos junto. Mande sua hashtag você também, hashtag CS na BTS. E agora, Raulês, obriga, né, a equipe da Dignitas a chegar para esse round mais econômico, somente com as pistas. 7-6, estamos no penúltimo round dessa metade. Foi obrigada a fazer essa compra, somente com algumas pistas um pouco mais elaboradas, o Forest ali com a sua CZ, e já acaba perdendo o Harry de início, né, do round. Exatamente, né? Não tem muito jeito não aqui para a equipe da Dignitas, né? Ou forçava pouca coisa nesse round, ou guardava ali pro último round da metade. Por enquanto, a OG vai tendo uma recuperação excelente, né, Babi? Excelente. E foi só eu falar, né, que a Dignitas estava surpreendendo com essa metade avassaladora. Foram 7-1, inclusive, e depois disso era uma vez saudades, né? Mas ainda acho que era realmente o spoiler que estava ajudando a Dignitas. Mas tá tudo bem, tá tudo certo. Vamos ver a passagem do Alex Sib aqui pela região do NiP. Vai buscando espaço, uma marcação um pouco mais recuada da Dignitas ali pelo arco do NiP também com o Forest. E deixa, né? Deixa-se o bombsite da A para a equipe da OG. Garantir esse plant da C4. Já fizeram todo o clear da região. Vão garantir mais um ponto também para deixar tudo igual. 7-7. E o resultado final da metade não vai mudar do que a gente sempre espera de uma inferno, né? De uma metade equilibrada, bem próxima. 8-7, 9-6, né, Raul? Exatamente, né? Não deve fugir muito disso. A C4 já tá no chão. O NBK, inclusive, spotou os jogadores ali já. O NBK spotou o primeiro, conseguiu a eliminação. Quem consegue, na verdade, é o Mantu. Mantu mais uma vez brilha. Forest e Hip chegando pelo tapete. Lembrando que eles estão sem kit, mas ainda assim estão na tentativa de punir os seus adversários. Meu Deus, Mantu! Bela, bala do Mantu, são três eliminações. Eu pensei que o Forest ia acabar conseguindo encaixar um que é outro ali. Valeu, MDT, tamo junto! Obrigado a todo mundo que tá acompanhando, que tá interagindo, que tá falando da nossa narração. Tamo junto, galera. É muito bom ter o apoio de vocês aqui no canal da Beyond Summit. 7-7, Raulês. Exatamente, né? Lembrando pra galera, né, que quer ficar informada também dos próximos jogos, que a gente vai estar tendo, né? Então, exclamação social, né? Manda aí o exclamação social pra você já seguir as redes da BTS. Não vai ter jeito, viu, Babi? 8-7 já é uma realidade, a gente só vai descobrir pra quem. Agora a Dignitas volta, tem uma armada de Dignitas que desligou, né? Pra mim até faltou um pause aqui nessa primeira metade. Vou acompanhar, Raul, o último round dessa metade, então. 7-7, Valdi. Vamos ver o NBK um pouco mais separado aqui na entrada do tapete ainda. E agora o Freeberg fazendo aquela rotação, né? Trabalha como coringa, dá uma ajuda ali no bombsite da B, volta, vê como tá a situação no bombsite da A, e assim vai tentando trabalhar de uma maneira mais segura pra equipe da Dignitas não levar esse oitavo ponto. Lembrando que daqui a pouquinho teremos MIBR e Heroic Clan. Acabando essa série, teremos então os brasileiros já aqui na CS Summit Season 7. Uma estreia contra dinamarquês. Meu amigo. Hip. Separados os jogadores da OG. Ainda estudando a entrada. Voltam, né? Aquela marcação que estavam fazendo no começo da metade. Marcação separada. O Issa trabalhando muito bem mais uma vez pelo campanário. Já consegue punir o Forest. Fica com 2 de HP somente o jogador da OG. Valeu, JJ, QLS. Tamo junto. Será que o Freiberg vai conseguir surpreender? A posição é boa, mas é aquela posição de mata ou morre, né? Não tem muito jeito. Freiberg na tentativa. Apareceu, pegou o primeiro, foi trocado com o Valdi logo na sequência pelo meio, mas tem informação que são 2 jogadores a mais por ali. E olha a entrada, a Hauser que vai se posicionando com o SWP dentro do bombsite da A. Vai ter que brilhar com essa AWP. Vai ter que brilhar com SWP, mas o tempo tá curto pra equipe da OG também. 10 segundos somente. Fica numa situação complicada, totalmente puxado. A Biscalinha consegue concluir o abate. Agora é um 3. Opa, 4 contra 1. Hip sozinho no mundo. A C4 foi plantada. Tem que trabalhar o round, porque é o último round dessa metade, Raul. Com tudo, ele tem kit. Tem kit. Já os utilitários também sendo lançados. Tem ainda uma incendiária já gasta. Muito cuidado, hein? Hip, que farinha. Busca mais um, mas o Valdi finaliza. E olha, Raulês, de virada, OG. Finaliza esse oitavo ponto da metade, 8-7.
Um detalhe que foram exatos 7 pontos na sequência, né? Um ponto interessante aqui, ô Babi, nessa primeira metade foi justamente o trabalho que fez ali fizeram os jogadores da OG, principalmente na região do tapete, né? O Issa tava trabalhando sozinho normalmente ali de início round, ou até mesmo o NBK, e isso não tava ajudando muito, né? Eu acho que eles estavam dividindo pouco. A partir do momento que começaram a trabalhar os dois em conjunto, tanto o Issa quanto o NBK, sempre saiu uma kill, uma troca ali no tapete. Então eu acho que isso foi um ponto importante justamente para aliviar, né? Fora que a Dignitas muitas vezes ela não dominava aquela região da banana. E quando você não domina a região da banana, você acaba dificultando muitas vezes essa rotação, né? Você não consegue ter informação para rodar mais um jogador para um lado ou um jogador para o outro lado. E isso acaba dificultando também a defesa por ali. A OG optou por muitas vezes fazer uma entrada aqui bem lenta, né? Eu achei, e assim, muitas vezes podia até se prejudicar, né? A maioria dos plants saiu ali com menos de 20 segundos no relógio, mas não dá para dizer que não foi uma metade muito boa. Para alguém que não tava conseguindo encaixar o jogo, eles conseguiram encaixar muito bem. Você citou um ponto importante, Raulês. É realmente esse avanço, né? Esse domínio da região da banana, acho que aconteceu em um round somente. Somente um round, se não me engano. E ficou muito complicado, porque a equipe da OG trabalhava separada de primeiro momento, buscava muita informação, colocava dois, três jogadores ali pela região do MF, mais dois tentando fazer a bagunça ali com utilitários, pegando essa info bem avançada pela região do banana. E muitas vezes, deixando sem informação a equipe das Dignitas. E daí, quando se encontrava numa situação já com a C4 plantada, o tempo era curto. Trabalhavam muito esse negócio de psicológico também no seu adversário. Foi muito bem elaborado por parte da equipe da OG essa estratégia de entrar com pouco tempo e garantir aí toda essa rotação de forma com menos time aí pro seu adversário para tentar a segurança dos bombsites. Uma excelente virada, tava 7-1, galera. Tava 7-1 realmente pra equipe do Dignitas. Eu pensei até que ia ser avassalador essa metade para eles, mas a equipe da OG conseguiu fazer uma mudança de postura no meio da metade. Trabalharam em conjunto ali também com um avanço um pouco mais acelerado pela região da banana, mas foi o superior, né? Depois desse carreto que passou em cima aí dos Dignitas após o 7-1 e conseguiram cravar aí o oitavo ponto, que foi merecido, viu, Raul? Jogaram muito bem. Exatamente, né? E tem um fator também que pesa muito, né? Como eu disse, aqui na Inferno é importante você ter o controle econômico, porque é um mapa que é dificilmente o TR consegue entrar sem utilitário ou o CT consegue fazer uma defesa ali sem muitos utilitários em mãos. Então, para você ter utilitário, você tem que ter o controle econômico. Para você ter o controle econômico, você não pode perder muito armamento do lado CT, principalmente, e do lado TR, né? Pelo menos colocar esse C4 no chão. Pro TR é mais fácil controlar, e por isso a gente viu ali no, nos mais pros rounds finais aqui, umas duas vezes a Dignita só de pistola, ou duas ou três vezes, isso queira ou não, são três rounds ali que já vai pra conta da equipe da OG, né? Por isso até a gente tem visto os TRs pontuarem um pouco a mais, né? Ali na diferença entre né, quem pontua, né? Rounds convertidos ali na HLTV, você tem visto ultimamente os TRs até pontuarem mais. Vamos ver agora a Dignitas, né? Agora é a Dignitas que tem aí que mostrar também que o lado TR tá bom. Bora que bora, vamos que vamos, porque já começou, Raulês, a segunda metade por Começou. aqui. JRHZ, obrigado, tamo junto. Obrigado também ao Vitor, que falou: Babi, Raulês, saudade de vocês. Tamo junto. Junto. Ah, se rimou, é verdade, né? Essa é a grande verdade. Raulês, pinta o cabelo, hashtag, já mandou o MTT ali. Claro, já. Vai entrar nessa hashtag também, hein? Falando em entrar na hashtag, entre você na hashtag aqui da transmissão, hashtag CS na BTS. Fala lá com a gente, a gente tá esperando sua mensagem. Vamos lá, Valdi. A marcação aqui pela região da banana e a equipe da Dignita já tá posicionada para sentar por aqui, hein? Com cuidado, Valdi na ousadia, apareceu o primeiro, pegou a informação, recuando agora o jogador da equipe da OG. E já tem rotação também acontecendo ali com o Obsquela. O Raulês é irmão do Lindinho. Vazou. Vazou! Olha o Harry, que passagem ousada, conseguiu eliminação. O Valdi fez a troca, mas rapidamente também já foi levado pelo Forest. 4 contra 2 agora, a equipe da Dignitas com uma entrada também muito forte aqui no site da BC. 4 tá no chão. NBK. Que é isso, NBK. Marcos Gama, pode deixar, viu? Não, acho que eu esqueci do Blue Bee, já mandou ali, Raulês. Olha o Rip. Sobra somente NBK, já conseguiu duas eliminações importantes com essa USP nessa rodada. Meu Deus do céu! Malinha. Que é isso, NBK? Levou a bala do Hellzark na sequência, mas deu um susto no seu adversário, Raulês. Ponto da Dignitas, 8-8.
Meu Deus do céu, eu jurava que o NBK ia trazer. Sabe aquele momento, sabe quando passa um filminho e você fala assim, é highlight esse momento. É highlight por ali, mas né, o importante pro NBK é que pelo menos ele apareceu ali no replay, né? Que jogada dele, foram o quê? 3 eliminações, né, no total. Faltou a quarta, faltou muito pouco. Obviamente que o seu time podia ter colaborado. Pistol Round, então, fica pra Dignitas, é uma boa aí pra começar a metade já, né? Já começa a metade bem. E vamos nessa. Um round forçado aqui por parte da equipe da OG. E a estratégia de trabalhar separado a equipe da Dignitas. São dois jogadores na passagem pelo MF. Praticamente a mesma estratégia que usou em muitas rodadas a equipe da OG na primeira metade. Forest. Exatamente. E vai acontecer o avanço também com a OG, mas isso não aconteceu. O avanço da OG ali pela região da banana. Pode ser o diferencial, o Valdi que tá pra buscar aquela informação. O Rip tá marcando. E olha o Mantu agora, hein? Tudo smocado, foi dar o clean naquela área, NBK, vai aparecer o jogador, que barinha, pegou o primeiro, deitou o segundo, o terceiro, acaba caindo. Meu amigo, Issa chega pra finalizar e sobra somente o Rip agora. É um 4 contra 1. Meu Deus do céu, o que faz NBK? O que faz NBK nessa metade? Consegue garantir o plant ainda do C4, jogador de Ignitas? É um 3x1. Meu Deus do céu. Essa flash aí eu sei também. Olha o Rip eliminado na sequência pelo Antu, vai desarmando ali a C4, o ponto fica para a equipe da OG e pode colocar na conta do NBK, Rolês. É, nascido para matar, né? Exatamente isso que significa NBK por ali. Rapaz, ele grudou na smoke e ficaram grudados também. Aí eu pergunto, né? Você tem muito tempo ainda de round. A gente tá vendo ali no replay que tinha 1 minuto, Babi. Tinha 1 minuto ali de round, né? Pra que você vai atravessar esse smoke desse jeito, né? No desespero, você tem tempo pra trabalhar. Aí também é contar com um pouco de sorte, né? E com o NBK ali não teve sorte, não. Excelente round dele, com certeza. Pode colocar na conta dele. Sensacional o trabalho, na ousadia, né? Com um armamento forçado, a equipe da OG consegue garantir essa rodada. 9x8 por aqui, lembrando que o mapa é de escolha deles. Bom dia, Ciel! Bom dia! Olha lá, ó. O Ciel que vai estar narrando pra vocês o jogo da Fúria versus Cloud9 às 17 horas. Seja muito bem-vindo, Valdi. A equipe da Dignitas trabalhando em conjunto ali pela região no meio. Acordei. Ah, não vou nem falar nada, hein, Ciel? Vamos acompanhar, NBK. Tá bem reforçado esse site da A, viu? 4 jogadores da equipe da OG por aqui. Vamos ver o retorno agora do Freiberg pra tentar pegar essa informação, se tem um avanço pela região da banana. Fogo cruzado. Marcação um pouco mais tranquila agora da Dignitas. E olha só, vai rodando, né? Interessante, meu achei. Meu Deus. O Bisquela já rotacionou, né? Já vai tirando o posicionamento da equipe da OG. A Dignitas, esse trabalho um pouco mais cauteloso, um pouco mais lento. E vai ser a entrada por aqui mesmo. Já retorna também o Freiberg pela região do meio. A entrada vai acontecer. Vai depender muito do trabalho do NBK, hein? É, que tá pelo arco do NIP, inclusive. Vamos acompanhar. 25 segundos. Harry. Já trabalha com smokes agora. Obriga o NBK a fazer um trabalho com um pouco de voltar. Que bom site da. Olha só o excelente trabalho do Issa, mas o Voro está insano. 2 abates dele. Situação é de 3 contra 3. Falta o plant da C4 ainda acontecer. Agora sim, C4 já tá no solo. Metade da vida pros dois jogadores da Dignitas que tem que trabalhar esse afterplant. E quase que o NBK ainda acertou uma bala na smoke, hein? Nossa, sim. Bisquela possui o kit defuse. Valdi. Vem na tentativa. Agora dois jogadores da OG. Buscando essa info pela areia ainda, Forest. Meu Deus, Forest. Olha só ele, mais um abate, são 3 kills já do jogador, é um 3x2, já tá retornando o Bisquela, sobra somente o Valdi, tentou mais uma eliminação, mas sem sucesso, o ponto fica pra equipe da Dignitas, tudo igual novamente, Raul. Explosão de Acabum ali pros dois, né, não conseguiram guardar os armamentos, mas
Para os armamentos que eles tinham, a entrada foi excelente, né? Conseguiram fazer duas eliminações rápidas por ali. Eu achei até que o Issa, ele buscou uma eliminação, mas ali na posição da areia, né? Não só, obviamente, importante essa eliminação, mas como você ganhar tempo. Você conseguir redominar esse bombsite sem a posição da areia ali em mãos, ou pelo menos ganhar um tempo para essa rotação, é muito importante. O Issa acabou não conseguindo isso... Né, por ironia, Dignitas empata o jogo por aqui. Jogo pegado, hein? Tá lá e cá. Bora que bora, vamos que vamos. 9-9, jogo pegado, como a gente já pensou que seria nesse Papo do Inferno. Valdi consegue o abate por cima do Rip. E a passagem, forte junto com isso. Bons abates acontecem. Situação agora de 3 contra 2. Fireberg tá com 5 de HP somente. Já consegue mais 2 eliminações. Que é isso? E a C4 já sendo plantada aqui no bom site da A. Retorno dos jogadores da OG pelo arco do NiP. Vamos ver a tentativa. Vamos ver se os jogadores estão sem kit por aqui, Raul. E vão trabalhar em conjunto de mãos dadas. Tem um kit ali na frente do Valdi, inclusive, hein? Dentro da Smoke. Você saguei trisca ali no Freiberg, ele tinha ido de base. Hauserk. Vem do Freiberg. Olha só o Hauser, que por eliminação, o Farbeck chega pra finalizar, é ponto da Dignitas, 10-9. E sem muita enrolação de novo, né? Dignitas consegue fazer mais uma vez a entrada por aqui, sem enrolação, e sem enrolação não tem tempo pra rotação, né? A equipe da OG então fica um pouco ali perdida, quase que o Bisquelinha consegue pegar aquela eliminação do Freiberg. Se ele pega, com certeza a situação seria diferente, seria um pouco mais fácil pra OG dominar. Não tem jeito, vai ter que fazer um trabalho agora somente de pistolinhas. Lá pelo outro lado, Babi, a Fnatic virou o jogo, está 11-8, lembrando que esse primeiro mapa é mapa da Fnatic. A galera vai mandando pra gente a hashtag, né? Hashtag CS na BTS. O Rafael elogiou a gente, falando que a gente é F, né? Que estamos juntos. Fabulosos. Rafael, tamo junto. Por ali, famosos, fabulosos, né? É isso, né? Bom, olha só o isso que faz. Mata o próprio parceiro, né? É isso, no caso. Vamos ver o Valdi na eliminação. Um round difícil para a equipe da OG. 4 contra 2. E o Valdi tá insano, hein? Matou parceiro, matou mais 2 jogadores ainda. Salve, Mimau! Bem-vindo à live! Bom tê-lo conosco. Salve. Salve, MBK com o Galil. Agora os jogadores da equipe da OG. A C4 já tá plantada. Uma Dignitas um pouco mais ousada desse lado terrorista, hein, Raul? É, se a OG esperava muito pra tomar alguma atitude, a Dignitas, ela espera muito pouco, né? Essa é a grande verdade. Tá esperando pouco aqui pra tomar alguma atitude, perdendo ali 2 armamentos, né? Mas, por enquanto, tá safe to safe. Os 2 jogadores nem tão interessados, assim, em ir. Afinal de contas, recuperaram ali aquelas galhos em mãos, né? Vão tentar manter esse armamento mesmo. É isso. Mais um pontinho para Dignitas, então, 11-9 por aqui. Será se Dignitas leva esse mapa da equipe da OG? Será que vai inverter? Será que teremos os 3 mapas? Qual é o seu palpite? Fala pra gente, hashtag CS na BTS. Manda lá quem que vai ser o grande vencedor dessa série, Dignitas ou OG? Falou que OG 2-0, hein? A Dignitas que no começo, né, eu chamava até de Dignip, né, porque era literalmente o antigo time da NiP, né, agora já não dá mais pra fazer essa brincadeira, apesar ainda de termos Getinho ali como criador de conteúdo, né, ainda continua ali pela Dignitas o Getinho. Luiz Felipe falou 2-0 Dignitas, Marcos Gama falou hashtag fofoi Brasil. Muito Brasil. É isso, vamos ver, eu acho que, tô achando que a Dignitas pode surpreender, hein? A gente tava mencionando nas estatísticas e tudo mais, o time da OG é um grande favorito por aqui, porém, tá apresentando um jogo um pouco mais agressivo de Dignitas, tô gostando de ver essa estratégia deles, vamos lá. E o Rip tá jogando muito, hein? O Rip tá jogando muito por aqui, tá fazendo a diferença. O Fofó também, Raul, o Fofó também tá tendo boas decisões, 2-3 kills na sequência, tá absurdo. Vamos nessa então, 21º round pra vocês, 11-9, Mapa do Inferno, primeiro mapa da série. Teremos na sequência Train, escolha da Dignitas, e depois, se preciso, for um Decider na Dust 2. Olha o Issa, boa eliminação, pegou o primeiro, deitou o segundo, é o C4, acaba sendo trocado pelo Hauserk. Na sequência, é um 3 contra 3 agora. Hauserk, vai pegar essa rotação do jogador da OG, encaixa ali uma balita pra cima do Bisquela.
E agora eles geram uma dúvida, né? E aí, vai pra A, vai pra B, pra onde é que é? Os dois jogadores separados, vai ter que rolar Rylight individual aqui de um deles. É, ficou complicada a situação do NBK aqui pela areia. Tá sozinho, jogadores pelo tapete já chegando pra biblioteca, pegou o primeiro. Vem a flashbang na passagem, olha só o NBK, o Rip consegue garantir esse abate, puxa pra um X1 contra o Valdi, que tá chegando ainda da rotação ali do bom site da B. C4 sendo plantado aqui pelo A. Vamos ver se vai ter decisão correta. Meu Deus do céu, vai ter encontro de jogador. E é ponto pro Valdi, ponto pra equipe da OG. 11 a 10 por aqui, Raul. Mais uma vez, pode colocar na conta do NBK. O NBK jogou demais por aqui. Como eu disse, ia ter que sair Highlight, não tem muito jeito. A Dignitas já tinha um controle ali da região do arco, já tinha um controle aqui dessa entrada do bombsite da Ainda. Mandou um sorrisinho pra gente ali. O Valdemar, né? Valdemar que sobrou nesse 1x1, acabou ganhando. A gente vai vendo ali no replay, né? Apareceu pro replay o NBK, jogou demais. Essa segunda flash ali, aquela colocadinha, sabe? Que você coloca só ali na sexta, assim, só bonitinho, só aquele leve toquezinho na flashbang. Sensacional o que tá fazendo o NBK, hein? Jogou muito. Já é o segundo round que aparece aí num highlight. E matou a galinha. P pra Penosa, né? P. Não, P. Nada de F. P, Penosa. Porque quando falam F, dá a impressão que a live caiu. Eu fico desesperada de nervoso. Então, P, Penosa. Penosa foi eliminada ali pelo jogador da equipe da Dignitas. Olha só os confrontos já acontecendo. 11 a 10 por aqui. Situação de 4 contra 4. Forest. Marcam dois em cada bombsite por parte da equipe da OG. Já vem rotação pelo rato. Everton, sim! Vamos fazer o jogo do MIBR. MIBR e Heroic logo na sequência pra vocês. Acabando essa série, teremos então os brasileiros aqui no servidor, hein? Bora torcer! Olha o Hauser. Traz outra eliminação. O Valdi bem posicionado. Pegou o primeiro, o segundo na balinha. Tenta encaixar o terceiro no spray, mas sem sucesso. O Freiberg é quem finaliza. 2x2. No jogo da Fúria teremos a nossa dupla do Ciel e também no Reiko para trazer aí as emoções, a narratividade dos comentários aqui no canal da Beyond the Summit. E Forest trabalhando com a arminha que gosta, com a sua WP, conseguiu um disparo, 2x1 agora, C4 foi plantado, o tempo e o bombe já é nosso porque o Issa foi embora, deu linha na pipa rolês, 12 a 10. É, e vive uma situação complicada aqui agora no final do jogo a equipe da OG, né? O dinheiro já não tá aquelas coisas, por isso até ele foi guardar aquela AWP por ali, não quis arriscar, né? O Forest conseguiu um espaço ali bom com a sua AWP. Mais uma vez, uma entrada sem muita enrolação, né? Não quis saber de enrolação por ali. Se o Valdemar, né, o Valdi ali conseguisse talvez mais uma eliminação, teria uma chance. Mas essa posição do cimento, eu acho uma posição muito difícil de jogar, porque ela não tem muita escapatória. Se os testes utilizarem bem ali alguma molotov, alguma coisa do tipo, acaba complicando demais, né? Detalhe, o replay apareceu a Penosa ali, né? O pessoal lá de fora já tá ouvindo a gente, né? Tá ouvindo a gente ali sobre save de Penosas, né? Save de Penosas. Enquanto isso, lá do outro lado está 13 a 8 para a equipe da Fnatic sobre a Complex. É isso. O Ícone perguntou se acabar aqui adianta a partida MBR. Você tem essa informação? Essa é uma boa pergunta, caso alguém da produção saiba. Valeu, André Cansado, pelo elogio. Valeu também, Cheira. Valeu também, o Rods. Valeu a todo mundo que tá elogiando a transmissão, que tá curtindo a narração por aqui. Sejam todos muito bem-vindos mais uma vez. O primeiro dia de CS Summit Season 7, galera. Tamo junto. 12 a 10. Somente a WP ali nas mãos do Mantu. Por aqui, por parte da equipe da OG. Forest. Harry, vamos ver esse trabalho. Trabalho já de domínio pelo tapete, NBK. Pensei que ele ia dar uma de curioso, viu? Mas vai ficar na maciota ali para tentar surpreender o seu adversário. Lembrando que a equipe da OG está em condições de armamentos inferiores nesse round. Olha a passagem, NBK foi encontrado pelo Harry agora. Forte também chega para conseguir essa kill para cima do Issa. Hip. 5 contra 3. A WP nas mãos do Mantu e por lá vai ficar, viu? Jogadores da OG estão na safe do safe, enquanto Dignitas vai concluir o seu 13º ponto, 13 a 10, Raulês, lembrando que o mapa é de escolha da equipe da OG.
E eu não sei até se o Forrest não vai querer caçar, né? Ele trocou de armamento ali com seu companheiro, falou assim: me dá essa Mac 10 aí que tô com pouca vida mesmo, pelo menos você guarda aqui essa AK, né? Vamos ver se o Harry vai perdoar a galinha. Pelo amor de Deus, Harry, perdoa a galinha. Ah, Harry, P, Porque... cara, P de novo. Não pode ser Ele assim, olhou Harry. na maldade, hein? Eu vi essa maldade, hein, Harry? Ele viu os bolinhos nos olhos dela e plau, né? Aí não Que pode, Harry. maldade. Que Não, não, não. maldade ali com a galinha. Tá certo aqui a equipe da OG guarda essa WP porque eles não vão ter dinheiro pra esse armamento. Agora vai ser um armado. E é um armado decisivo pra OG. Não tem pra onde escapar. Se não ganhar esse armado aqui, a situação complica demais. O dinheiro vai estar em falta. Não me admiraria nada, né? Se a OG, por exemplo, perde um jogador, sei lá, no bombsite da B por aqui e guarda o resto dos quatro armamentos. Não tá com dinheiro. É um armado importante. 24º round aqui. Tá terminando esse primeiro mapa, lembrando que é de escolha da OG, né? Exatamente, exatamente, Raulito. Só para deixar claro aqui na transmissão que durante esse jogo no Acesso Summit nenhuma galinha foi realmente prejudicada e machucada. 13 a 10, galera. Bora que bora. Vamos que vamos. Faltam três pontinhos para Dignitas conseguir garantir esse ponto, esse mapa, né? Adversário aqui nessa estreia, nesse primeiro jogo, primeiro dia de Acesso Summit Season 7. E olha a bagunça já com utilitários, hein? Muita smoke, muita fumaça na região da banana. A equipe da Dignitas já vai tomando outra direção ali pela região do MF, do meio, para conquistar o espaço pelo bombsite da A. São três jogadores marcando por lá por parte da OG. Interessante que a OG não quis arriscar dominar aquela banana, né? Exatamente. E olha só. Já vem um avanço bem marcado com o Mantu aqui com sua WP na saída do tapete. Tá explorando bastante essa área. E olha só, Mantu pune. Pegou primeiro. Olha o Mantu. Bom trabalho com essa AWP. Isso tá por ali também. Vai na tentativa agora, sobra somente Hauser que rip. Os dois jogadores encontram-se ali pelo tapete. 5 contra 2. Uma boa marcação da OG agora, hein, Raul? Vamos O lá. Mantu segurou tudo. Rip. E já teve a rotação também dos jogadores da OG ali do bombsite da B. Enquanto a equipe da Dignitas está voltando também ali pelo tapete da casa. E 30 segundos, né? 30 segundinhos, tem uma WP nas mãos. Vai ficar tranquila a equipe da Dignitas, onde pontua então OG. Mais um ponto para eles, 13 a 11 por aqui. Será se o 13 engana, Raulês? Pode ser que engane, pode ser que não, né? Achei interessante essa decisão aqui da Dignitas, né? Eles têm dinheiro para se armar no próximo round, né? Ou teriam pelo menos. E é aquele negócio, qualquer armamento que eles conseguem tirar agora nesse final do jogo da equipe da OG, assim, prejudica demais a economia da OG. Eles deixam ali, então, cinco armamentos salvos, né? Ainda bem que salvaram essa WP, né? Porque o Mantu jogou demais ali com ela. Foram três eliminações sem muita enrolação. Sinceramente, eu achei até que a Dignitas fosse tentar, mesmo que fosse por outro bombsite, fosse tentar fazer essa entrada, pelo menos tentar tirar algum armamento por ali. Não quiseram isso, as duas equipes estão sendo bem cautelosas, né? Não querem arriscar muito, não, para não perder aqui o controle da partida. E o WTX Nelson perguntou: é aqui que vai passar MBR? Sim, já prepara a pipoca, já prepara os petiscos, que logo menos teremos brasileiros aqui na CS Summit. Teremos então MIBR e Heroic, e depois Fúria e Cloud9, galera. Bora que hoje o dia tá espetacular para um CS de qualidade. E a 13 Fnatic a que ganhou o seu mapa de escolha. Foi 16 a 8. Nenhum pontinho da Complex tinha segunda metade. 11. Nossa, meu amigo. Aí é duro, né? Aí é complicado. Nenhum pontinho na CT segunda muito metade. forte, né? Fortíssimo. Vamos ver a marcação aqui. 13 a 11 nessa partida. Próximo mapa é o mapa da Train. E se preciso for uma Dust 2 como Decider. Que aí bem colocado, hein? NBK. Nossa, ainda deu uns disparos com a CM4 ali no NBK. Obriga a equipe do Dignitas a recuar. Forest e Harry. Só nessa marcação aqui, ainda pela região do campanário. É isso, TNR. Hoje vou passar o dia todo assistindo o BTS. É isso, tamo Boa! junto. Fica com a gente. NBK ainda fica curioso ali, tá? Pensando que vai acontecer alguma coisa pela região do meio. Agora sim, vem rotação novamente a Dignitas. Jogadores concentrados aqui nessa área em direção ao A. Hauser. Trabalho com utilitário. São 28 segundos restantes por aqui. Meu Deus, Mantu, na Pokébola pra cima do Freiberg. Vem tentativa, olha o avanço acontecendo, muito bagunça de fumaça de utilitários. Isso consegue concluir o abate por cima do Forest.
mais jogadores agora conseguindo também suas eliminações. Harry. Sobra somente o Hauser, que agora tá ali com a sua WP, escutou o adversário, tentou confronto, mas NBK, ele tá venenoso, Raulês. É ponto da OG 13 e 12. Interessante que o Mantu mudou de posição ali com o Issa, né, dessa vez, e deu muito mais certo, né? O Issa conseguiu dar uma segurança na saída dessa smoke por aqui. NBK também estava bem posicionado. Olha só, OG tá chegando por ali. A equipe da Dignitas agora vai ter que fazer ali meio que um econômico, né, uma meia compra, digamos assim. Apenas os jogadores que tinham ali um pouquinho mais de grana fizeram a compra dos coletes. 13 a 12, o jogo está pegadíssimo, né, 26º round. E agora é um round econômico para a equipe da Dignitas, né? E o Marcos perguntou, Raulês, o Juninho conseguiu chegar na Sérvia? Babi, agora o Juninho literalmente é Brasil, né, a gente que sempre brincou que o Juninho era Brasil, agora realmente é, né, Raul? Ele gostou tanto dessa brincadeira desde o começo, né? Engraçado que desde as primeiras aparições ali dele nos campeonatos principais, né? Com a Triumph, a gente já falava que era Juninho, né? Ele gostou tanto que agora tá em time brasileiro. Mas não, ele ainda não vai fazer sua estreia. Quem vai jogar é o Ronda. Olha o Valdir. Round econômico para Dignitas, como mencionado, vem uma tentativa de entrada aqui com o site da B. Valdir. Mais uma eliminação dele. Lexib também trabalha muito bem pela tripla. Situação agora de 5 contra 2. Forest Freiberg. Eliminados. O ponto é da OG. Tudo igual. 13 a 13. Ai, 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 Raulês. E um ponto importante aqui desses últimos rounds é justamente que a equipe da OG não tá perdendo armamentos. Isso é ótimo para eles. Ainda mais essa etapa final aqui de jogo, né? Você ter um banquinho ali guardado de CT é uma coisa muito difícil. 13 a 13. Se aquele... 11º ponto ali da OG, eu falei que era importante, a partir de agora, né, todo ponto é importante para qualquer uma das equipes, né, não tem jeito. Ah, e agora chegou um momento complicado da partida, né, Raulês, aquele momento que não pode ter erros, não pode ter aqueles erros, os detalhes tem que ser acertados, porque senão já era, o mapa fica pro seu adversário. Tô acompanhando, marcação um pouco mais ousada, mantém atrás do primeiro abate, olha só o Issa também conseguindo essa eliminação pra cima do Harry. E o Forte não foi feliz nessa passagem, né? Alteraram muito bem esse avanço que o Forte estava trazendo junto com o Harry ali pelo tapete. Hip. 4 contra 2. Será se a Dignitas deixou? Será que a OG deixou a Dignitas sonhar? Essa é a grande verdade. Vai pro canal do YouTube. Deixei fazer 13 e... Deixei fazer 7 e virei depois, né? Essa é a verdade. 7 a 1, depois a OG conseguiu estabelecer de uma maneira muito... muito agressiva. Vamos ver o Hauser. Marcação é do Valdi. Ali ainda próximo ao caixão. Já vem o Smoke. Hip na entrada. 47 segundos. A tentativa de plant da C4 agora. O Hauser. Meu Deus, Valdi! Meu Deus do céu. Vac nele, Raulês. Pela Smoke. E bala diretamente no C4. O Hip consegue a primeira kill, mas o Biscala tava por ali já pra fechar as oportunidades e pra cravar o 14º ponto da OG, 14 a 13. Na noção do som, falou assim, tá plantando ali, eu ouvi, posso garantir, Valdemar, Valdeco ali, né, fazendo essa eliminação, eliminação importante. É a Dignitas, parece que o 13 tá enganando, ele tá enganando muito forte pro Bobby. Agora eles vão tomar aquela decisão que é horrorosa de se tomar, né, afinal de contas, todo mundo quer jogar um armado, você não quer ver o 15º ponto da equipe adversária, mas não vai ter jeito, eles vão ter que jogar ali de pistolinhas e vão ter que fazer milagre com elas pra empatar esse jogo. Meu Deus do céu! Que trabalho que fez o Valdemar Valdeco ali na 3D, na eliminação pela Smoke. 14 a 13, como você mencionou, pode falar, Raul. A tropa do Bolt já tá aí, ó, o pessoal já tá mandando um ai. É isso, galera, bora fortalecer que daqui a pouquinho tem então MIBR pra vocês, MIBR Heroic. Muito bom ver a galera animada, a galera unida pra acompanhar o CS aqui na BTS. Olha só o Bisquelinha, linha dois jogadores, foi trocado ali pelo Hip com sua Tech9. Mantu, errou o disparo com a Alp. Vem agora acelerando o passo de Dignitas, mas o Valdi surpreende, encaixa o primeiro spray na tentativa, deita mais um, sobra somente Freiberg, que tá lá no bom site da B, tão distante dessa C4, complicou pra ele, Raulês. Agora é o máximo, se ele conseguir tirar um armamento aqui já é alguma coisa, mas né, também meio que tanto faz. Meio que tanto faz, porque, né, ó.
Ó, a armadilha ali. São dois jogadores. Opa, viu o primeiro. Conseguiu o abate. Vai dar call pro seu parceiro, o Valdi, que já finaliza e é map point pra equipe da OG. Map point por aqui, né, pra equipe da OG. Como eu disse, era muito difícil aqui pra Dignitas eles tomarem a decisão de jogar em cima desse map point mesmo, né. Agora não tem jeito, né. Obviamente, a Dignitas ou joga agora ou vai se calar nesse inferno, né. Não tem mais pra onde correr. Uma coisa que eu tô gostando bastante da OG é que eles estão variando os setups defensivos. Ora um pouco mais agressivo, ora um pouco mais passivo, ora domina tapete, ora deixa tapete. Realmente tá mandando muito bem aqui a equipe da OG, mostrando, como eu disse, né, o setup, normalmente a defesa deles é melhor aqui dentro deste mapa. E F, agora foi. Acabou o pause. Eu confundi. F de foi, exatamente. E não caia no bait aí do bot no chat, tá? As redes sociais ali dos links estão erradas no Babi. É só arroba Babi Miqueleto mesmo. Beleza? 15 é verdade, a verdade, né? É, não. Será troca. Que ele redireciona? Deixa eu ver. Não, já tentei. F. O bot tentou ajudar. Não, exclamação Babi, exclamação Raulês. Exatamente. Exclamação Babi, exclamação Raulês é o atual aí. Do outro coisa que não coisa. Bom, bora que bora, vamos 15 a 13 por aqui então. Isso já tenta ganhar esse espaço pela região do tapete, importantíssimo, porque como a gente já mencionou, Forest e o Harry estavam buscando, ó lá, ó, esse avanço, esse domínio por aí, tava sendo diferencial. Isso confiou bastante na Smoke, hein? Harry. Movendo Issa no trabalho. E a equipe da Dignitas com 3 jogadores, 4 agora já, próxima à região da banana para essa entrada em direção ao site da B. Freiberg. Não pode errar, Raulês. Dignitas não pode deslizar, não pode dar margem, dar chance, dar aquela sorte pro azar se não perde esse mapa. E lembrando que é mapa de escolha da Ogecla. MIBR nesse canal, sim, Guia Teixeira. Seja muito bem-vindo e preparem. Daqui a pouco tem MIBR Heroic. Olha só o Mantu, boa eliminação para cima do Forest. Vai buscando mais confronto, tenta encontrar o seu adversário, por enquanto sem sucesso. Pela tripa vem o Valdi, durante o abate com o M4. Harry rapidamente responde a um 4 contra 3 por aqui. Passagem pelo 3D agora pela OG. 38 segundos, defuse nos 3, 2 jogadores agora. Olha o Harry no trabalho que tá fazendo. Hein? 3x2, Raul. São 2 jogadores machucados da Dignita, mas ainda assim estão em vantagem numérica, hein? Rissa. Trabalho com utilitários. Eliminado pelo Harry. Que trabalho! 4 kills do Harry Raulês. Um 3x1 agora para trabalhar. Sobra somente o Issa. Pegou o jogador. 2x1. Será que tem clutch? O tempo tá passando. Tem que agir de forma rápida o Issa. Caso queira ainda garantir esse round. Pegou mais o jogador, mas o tempo tá curtíssimo. É melhor correr, Issa, porque o ponto é do Dignitas. 15 a 14. Méritos do Harry. Total méritos dele, né? Porque assim, eles não tinham controle daquele 3D e tava muito difícil para ele conseguir fazer esse avanço, né? A maioria dos utilitários já tinha ido de base por ali. Harry, que não tinha aparecido, né? Essa é a grande verdade, não apareceu tanto nessa partida, mas aparece agora num round importantíssimo, né? Round importante aí da Dignitas. Não gostei muito da entrada ali, né? Você tem que dar uma estreifada, né? Vai abrir de qualquer jeito. Tomou do Mantu, não teve jeito. Não teve jeito, mas que trabalho do Harry. Ainda tô, ó, chocada, Raulês. Bom, 15 a 14. E agora é a verdade, viu? GG ou OT, digita aí no chat, clã. GG ou OT, manda pra gente. Vamos ver se a galera tá boa de palpite, hein? GG ou OT, Raul? GG. GG? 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 Galera tá GG ali, ó. GG, OT, OT, GG, GG, GG. Mantu e Harry já consegue 2 eliminações, um pra cada lado. Vamos ver tentativa. Pensei que o Mantu ia pegar. Pela biblioteca. Vale. Uou! Na Smoke! O Mantu finaliza! Que isso? Pokébola agora pro Mantu. Não vale responder agora, hein, clã? 4 contra 2. Ou vale. Sobra somente agora o Harry. O Harry que foi o cara dos 4 kills no round passado, mas dessa vez não consegue nada. NBK finaliza 16 a 14 pra equipe da OG, Raulês.
E na boa, Babi, pode colocar de novo na conta do Mantu. Mantu jogando demais, né? Parece que ele pega a WP, assim, ele melhora 200%, né? Ele já é um bom jogador, mas pega a WP, melhora 200%, acerta a HE. Já não é a primeira kill que ele pega aqui na HE. Realmente, Mantu mandando muito bem por aqui. Ganhou esse round aqui no final com uma bala na smoke e uma HE só no som, né? Realmente jogando demais Mantu. Como eu disse, né, Babi, a equipe da OG, ela tem uma dificuldade de propor o jogo, apesar de ter feito ali uma boa virada, né, na primeira metade. Defensivamente é sempre um pouco mais segura. A gente teve muitos rounds ali no detalhe, uma killzinha ou outra. A equipe da Dignitas trabalhou bem quando trabalhou rápido. Quis desacelerar um pouco e acabou dificultando ali um pouco mais também o seu jogo, né? Fora que, né, o NBK ganhou dois rounds ali, basicamente. Não é que ele ganhou dois rounds, né? O Valde teve que jogar um X1 em um deles, mas isso assim, o NBK ganhou um round na 5-7, foi um round importante, e outro ali num highlight, pegando dois jogadores. Realmente o NBK aparecendo muito bem, mesmo que não tenha pego tantas kills, ainda assim apareceu muito bem, né? Pra mim, o destaque ainda fica assim, pro Mantu, acho que ele foi importante. Né? O Whis e o Valde também fizeram muitas eliminações, mas o Mantu foi importante. E uma característica forte dele, viu, Babi? Que é pegar aquelas primeiras eliminações. Foram sete primeiras eliminações ali na conta do Mantu, né? Um AWP, quando joga de uma maneira um pouco mais agressiva, consegue pegar as primeiras eliminações. E de fato foi isso que o Mantu fez. E essas primeiras eliminações são muito importantes porque obriga a equipe adversária a talvez mudar a sua forma estratégica dentro daquele round, né? Então fica numa situação totalmente complicada o seu adversário. É importante ter um trabalho com o Mantu com 7 kills de primeiras kills, né? Essa é a grande verdade. Bom, do Exato. 6-14 acabou ficando o mapa de escolha da OG para a OG, apesar do susto, né? Porque foi um jogaço nesse mapa Foi do ó, inferno. no limite. Mas, ó, teremos o mapa da Train, o mapa da Train que a gente sabe que é o mapa um pouco mais, o mais esbalanceado da rotação. E vamos ver como vai Perfeito. acontecer. Mas antes disso, Raul, a gente vai para um breve break e a gente volta Boa. já já então. Galera, fica por aí. Até já. Isso aí.